O objetivo da Central Multicanal de Vendas é apoiar as equipes comerciais dos CDAs, realizando o atendimento aos PDVs para garantir que eles continuem sempre cobertos com os produtos da Brasil Quirim. Além do atendimento presencial realizado pelo vendedor, que é de suma importância e insubstituível, o cliente pode realizar os seus pedidos através de outros meios de comunicação. Nós realizamos o contato ativo por telefone, conforme as estratégias da companhia, e temos também agora o WhatsApp, SMS, e-mail e o canal receptivo 401122, disponível para qualquer cliente do Brasil. Divulguem os seus PDVs, realizem seus pedidos através do contato 401122. Ontem, mediante a campanha lançada, o operador destaque, Leonardo, vai ganhar o pack de tubaína. Parabéns, Léo! É um grande desafio e uma grande alegria trabalhar para tanta gente. Mensalmente, nós atuamos em 80 mil PDVs, realizando cerca de 15 mil pedidos. Apoiamos cerca de 1000 vendedores em todos os CDAs. É sensacional fazer parte dessa equipe. Contem sempre com o nosso apoio. Equipe CMV, o que é que você faz? Vender com PDV, vender com PDV! Equipe CMV, qual é a sua missão? Bater a minha meta e ganhar a sua missão! Equipe CMV, o que é que você faz? Apoiar o vendedor, ajudar a vender mais! Equipe CMV, deixa aqui o seu recado! Alô, bom dia! Aqui é a Priscila, da empresa de bebidas Brasil Quirim. Aqui na Central Multicanal de Vendas, sempre buscamos oportunidades de melhoria. Com isso, 100% de nossas ligações são gravadas e passadas pelos nossos monitores de qualidade e treinamento para avaliar todas as situações em que podemos melhorar o nosso atendimento. Minha sede é de vendas. E você, qual a sua sede? Minha sede é de metas. E você, qual a sua sede? Minha sede é de conquista, de realização, tratar meu cliente bem e garantir a comissão. E você, qual a sua sede? A minha sede é fechar uma grande parceria com o vendedor, porque a meta dele também é a minha meta.